Olá, eu sou Beth Russo e convido você a fazer comigo as 108 repetições do Ho'oponopono mágico do dinheiro abençoado, com a intenção de limpar e transmutar os programas sabotadores que existem consciente e inconscientemente em você e que te desconectaram da fonte criadora, te impedindo de viver a vida leve, abundante, próspera e feliz que você deseja e merece viver. Você é filha de Deus. Você é filho de Deus. Deusinha e Deusinho você é. Lembra que em você existe todo o potencial da fonte criadora, da fonte inesgotável de toda a riqueza que existe no universo. Agora vamos começar. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito.
Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo.
Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa.
Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato,
eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Recomendo que você faça essa prática por 27 dias consecutivos e depois repita sempre que desejar. Lembra, tudo que você abençoa, te abençoa de volta. Abençoa a energia poderosa do dinheiro e se abra. Permita que a riqueza inesgotável do universo flua através de você. Eu amo você. Vida, me surpreenda.